Hoje vamos desenhar o sol com essa técnica. Primeiro eu faço um círculo com a ajuda de uma fita isolante. Pode ser também outro objeto redondo. Agora vamos fazer os raios do sol. Primeiro em cima, depois embaixo, depois nas laterais. Eu desenho outros raios entre esses que já estão, deixando um espaço entre eles, um pequeno espaço. Nesse pequeno espaço que eu deixei, eu desenho pequenos raios. Observe aí. Agora vamos colorir, começando com a cor laranja. Agora venho com o amarelo. E o sol ficou assim. Não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal.